Bebe. E... Bond. James Bond. Então, como é que está no tênis? Cada vez melhor, senhor. Eu vou jogar com você. Nós tentamos duplas hoje de manhã, mas não deu muito certo. Mãe, o que é que o Cole está fazendo aqui? Ora, você sabe que seu pai gosta da companhia. Ah, claro, ele faz parte dos defensores jovens de Hitler.